Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre a evolução da alma. Então, a evolução é a transição da nossa condição de escravo à condição de dono dos nossos próprios destinos. Porém, muitas vezes, nos perdemos na inércia e estagnação, que nem percebemos que estamos atrasando a nossa evolução. Evoluir não é para aquele que deseja, mas sim para aquele que almeja e faz acontecer. O caminho do autoconhecimento é o mais fácil para evoluirmos. Deus, o nosso Criador, nos concede inúmeras oportunidades para evoluirmos de maneira consciente. Porém, quando estamos nos perdendo por caminhos que não estão dentro do objetivo da nossa elevação, da nossa perfeição, surge o sofrimento para nos colocar no caminho reto. E o caminho reto é aquele ensinado por Jesus, quando ele nos diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus veio até nós para nos ensinar, como criança que ainda somos, como evoluir para sermos felizes. Agora, Jesus está conosco há mais de 2000 anos e já estamos crescidos para refletirmos naquilo que nos faz felizes ou infelizes. Então, é hora de despertarmos desta letargia que nos encontramos e percebermos que já sabemos fazer escolhas. Já sabemos usar o livre-arbítrio para nossa evolução, para nossa felicidade. É importante que nós percebamos que os tempos já são chegados e que não precisamos mais sofrer, e sim sermos felizes com as boas escolhas que fizemos. Estamos em um período valioso de nossa existência. Por meio das vivências alcançadas, um patamar vibratório de acordo com o estado mental que almejamos, para conquistarmos o topo da montanha dos nossos sentimentos, pensamentos, nesse trabalho de persistência para a nossa evolução. A evolução e a felicidade em patamares mais elevados, com a maturidade conquistada e sermos donos de nós mesmos. Que possamos refletir sobre isso e nas boas escolhas que nos levarão à felicidade desejadas por nós como filhos de Deus que somos e feito para sermos felizes. Porque Deus quer nos ver felizes, né? E trabalharmos por nós mesmos a nossa evolução, a nossa felicidade. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus, amo vocês. Fiquem com Deus, beijo no coração de cada um.